A quem, pois, me comparareis para que eu lhe seja igual? Diz o Santo, Isaías 40, versículo 25. Deus não pode ser contido por nenhuma definição. Ele é autoexistente, infinito, imenso, eterno, imutável, onipotente, onisciente, onipresente e transcendente. O profeta Isaías diz que ele mediu as águas dos oceanos na concha de sua mão, pesou o pó da terra em balança de precisão e mediu os céus a palmos. Deus espalhou as estrelas no firmamento e, por ser forte e grande em poder, quando ele as chama, nenhuma delas vem a faltar. Se perguntássemos a um astrônomo sobre o tamanho do universo, ele nos diria que o universo tem em torno de 92 bilhões de anos-luz de diâmetro. Isso significa que, se conseguíssemos voar à velocidade da luz, que é 300 mil quilômetros por segundo, demoraríamos mais de 92 bilhões de anos para ir de uma extremidade até a outra. Pois Deus é maior do que o universo. Ele é transcendente, está além e fora da criação, ao mesmo tempo que é imanente e intervém na criação. Marshall Nirenberg, prêmio Nobel de Biologia, descobriu que somos seres programados geneticamente. Descobriu ainda que temos em torno de 60 trilhões de células vivas e cada uma delas tem 1,70 centímetros de fita de DNA, onde estão gravados e computadorizados todos os nossos dados genéticos, a cor dos nossos olhos e da nossa pele e o nosso temperamento. Se pudéssemos esticar a fita de DNA do nosso corpo, teríamos 102 trilhões de metros, ou seja, 102 bilhões de quilômetros de fita de DNA. Pois Deus criou tudo isso, e a obra da criação revela-nos sua glória e sua majestade. Quão grande é o nosso Deus!